busca, hein? Pedra de Itapicu. Orgulhosamente, a equipe do Eco Aventuras composta por Adriano, nada mais nada menos que Adriano. Joislão, o homem da corda. Tuane, a meia hora que ela tá ali naquele ponto ali tentando subir. Sara, subiu só com a força do vento. E vamos agora aqui para o espetáculo da natureza. O pôr do sol que tá... Não lá essas coisas, porque tá nublado, mas quem tá aqui tem uma vista espetacular, inacreditável. Veja só que a gente está quase no topo da pedra, ainda não exatamente no topo da pedra. Meu cansado, teve que ter uma parte de escalada. Mas tudo bem, a noite está chegando, vamos já armar as barracas. Mas aqui, o anoitecer na pedra de Itapicu, em Itapoca. Espetacular. Olha isso aqui. Veja só o depoimento, as meninas estão estonteadas. Boca e abertas. É, estão escancaradamente, sem palavras. Ai, meu Deus, aquela já caiu no pranto. Cuidado que essa pedra tá quente e dá hemorroida, hein? Mas rapaz, é, parece que hoje não teve pôr do sol. Vamos esperar da próxima vez um pôr do sol mais, né, com mais sol. Tchau.